E o vídeo de hoje é sobre o esmalte branquinho perfeito para você que é amante do branquinho nas unhas. Bora lá comigo conhecer esse branquinho. Olá pessoal, tudo bom com vocês? Márcia aqui mais uma vez com mais um vídeo para vocês. E hoje eu trouxe para vocês aí o passo a passo com o esmalte branquinho perfeito, já que estamos aí no final do ano, festas, e tem gente que ama um branquinho nas unhas, então eu decidi trazer esse vídeo para vocês. As minhas cutículas já estão preparadas, eu já inicio aí hidratando as cutículas. Hoje eu vou usar aqui o sérum da Mears Artistic, que eu sou apaixonada, maravilhoso. Sim, eu hidrato as cutículas antes de iniciar qualquer esmaltação. Agora eu vou preparar as minhas unhas com essa base, a Maximus Nail 10 em 1 da Blunt Hipoalergênica. Vou passar uma camada bem generosa e olha, para você que quer unhas naturais, fortes e saudáveis aí, eu super indico essa maravilhosa base da Blunt. Ela trata as unhas maravilhosa. Ela é hipoalergênica e olha o brilho que ela deixa nas unhas. Os componentes são essenciais aí para deixar as unhas naturais, fortes e saudáveis. E o branquinho que eu escolhi também é o da Blunt, é o Blank. Gente, ele é maravilhoso da linha de esmaltes da Core Trate da Blunt. Isso mesmo. Além aí dele proporcionar aí uma esmaltação maravilhosa, ele também tem em sua composição aí componentes que ajudam a tratar as unhas. Olha que máximo. E como vocês estão vendo, eu faço a primeira camada, em seguida eu já venho com o meu paletinho da Isiscutelaria fazendo aí o contorno. Por isso a importância de hidratar as cutículas. Como vocês sabem, já faz mais de ano que eu não retiro a minha cutícula. Então eu hidrato muito, cuido muito bem delas para fazer qualquer esmaltação. E como vocês estão vendo, já na primeira camada fica super lindo. Esse esmalte é super pigmentado. Passo a primeira camada, em seguida eu já venho fazendo o contorno. E eu passei uma camada já em todas as unhas aqui, para não ficar muito longo o vídeo para vocês. Aparentemente, vocês olhando assim vão pensar que vai ficar manchado, mas não vai. Vocês vão ver que maravilha. Já venho para a segunda camada. Passo, em seguida eu já venho de novo com o meu bastão da Isiscutelaria fazendo o contorno, como vocês estão vendo aí no vídeo. E o segredinho para passar esse branquinho não ficar manchado aí nas unhas é você não passar o pincel do esmalte aí várias vezes no mesmo lugar, como vocês viram aí no vídeo. Esse pincel da Blunt é maravilhoso, tem mais de 600 cerdas o pincel e não tem necessidade, como vocês viram, de ficar aí repetindo, passando o pincel no mesmo lugar. E outra dica, na segunda camada já faço a selagem das pontinhas, como vocês viram no vídeo. Isso mesmo, passo lá nas pontinhas para selar a esmaltação. Bom, finalizei aqui as duas camadas desse esmalte. Olha que lindo, gente! Sem mancha nenhuma. Olha que cor mais linda! E sem contar no brilho. Ainda não finalizei com nenhum top coat e nenhum extra brilho. E agora também vou contar para vocês para ter aí essa esmaltação branquinha com durabilidade maravilhosa que todo mundo gosta. Vou usar o Top Coat Efeito Gel também da Blunt. Ele também é hipoalergênico, secagem super rápida e além do brilho e da durabilidade, ele ainda ajuda a corrigir imperfeições. Então, esse Top Coat é para qualquer ocasião, mas para usar aí na esmaltação branquinha, ele é simplesmente perfeito. Como eu falei para vocês, ele ajuda aí a corrigir imperfeições. Maravilhoso, né? E como vocês viram, eu já passo a camada de top coat. Em seguida, eu já venho novamente com o meu bastão da Isiscutelaria fazendo o contorno.
Bom, finalizei com esse maravilhoso e olha o brilho que ele dá na esmaltação, gente, é surreal, maravilhoso. Eu super indico para vocês esse top coat aqui da Blunt, ganhou também o meu coração. E olha como fica o branquinho, sem mancha nenhuma, e eu não usei, como vocês viram, nenhum esmalte cintilante por baixo. E também da Blunt, agora para fazer a limpeza do excesso, vou usar o removedor de esmaltes aí sem acetona, 4 em 1, também da Blunt, hipoalergênico, tá bom? Vegano também, maravilhoso. Eu sempre indico para você aí usar removedor sem acetona para não ressecar aí a cutícula e nem agredir as unhas. E como vocês estão vendo, como facilita muito a gente fazer o contorno desde a primeira camada de esmalte, na hora de fazer a limpeza é muito mais prático, como vocês estão vendo aí no vídeo. Bom, esmaltação finalizada, limpei tudo e olha que lindo que ficou, gente. Gostaram? E o Blank, que é o branquinho aí da Blunt, ganhou meu coração. Olha que lindo, gente. Sem contar que ele é maravilhoso, não é difícil de passar, como vocês viram aí no vídeo, não fica manchado, ele é hipoalergênico, pincel maravilhoso. E como eu inicio hidratando aí as minhas cutículas, eu também finalizo aí a esmaltação, qualquer esmaltação também hidratando as minhas cutículas. Usei o sérum novamente da Miss Artistic, gente. Simplesmente apaixonada nessa esmaltação. Vocês gostaram? E quem é amante do branquinho, eu super indico esse branquinho pra vocês. Como vocês viram aí no vídeo, não tem segredo nenhum para passar ele aí nas unhas aí e ter uma esmaltação com durabilidade perfeita. E o esmalte branquinho perfeito existe sim, gostaram? E esse foi o vídeo de hoje, gente, eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando que se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixa o seu like. E é claro, eu desejo para vocês aí boas festas, um fim de ano abençoado. Que 2024 venha aí com tudo, abençoado por Deus na vida de todos. E eu aguardo vocês no próximo vídeo, amores. Beijo, beijo. Tchau, tchau.